Oi, meninas e meninos. Tô atrasada, gente. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da feirinha. Tava, se puder, eu filmo alguma coisa lá. Tá bom? Se der, né? Tô atrasada já. E aí, meninas e meninos, e das minhas irmãs, amigas irmãs. Então, gente, ela tem canal do YouTube. Vou deixar a descrição do link dele. Mas lindeza, né? Fala aí, Cico. Oi, gente, tudo bom? Então, eu faço crochê, faço roupa de praia, short, cropped. Beijo.